Temos, pois, um hino de louvor e ação de graças. Ave, Mater Domini. Ave, Mater.
Escutai a oração que neste lugar vos dirigir ao céu. Atendei. Depois da Anunciação, tornou-se de imediato portadora de Cristo aos outros. Ela esteve presente em sua oração na terra. E não deixa ainda hoje de acompanhar a missão da Igreja em todo o mundo. Nesta noite, Santo, intercede e nos ajuda a levar o acudemos a exultação de São Bernardo.